Muito boa tarde! Recebemos a pergunta de um internauta sobre como a cotação do dólar atinge as nossas vidas. Nesta última sexta-feira passada, o dólar atingiu R$ 6,10, o maior valor da história. Tá, André, mas e aí? O que significa isso para mim, para a gente, enfim, para o dia a dia? Com um dólar mais caro, produtos e serviços que dependem de importações ou são. Precificados em dólar, como combustíveis, alimentos e até presentes, ficam mais caros. Lá, como os itens básicos, por exemplo, como carne, trigo, combustíveis e até eletrodomésticos, sofrem aumento porque são influenciados, claro, pela moeda norte-americana. Além disso, produtores nacionais eles preferem, claro, exportar. Em vez de vender aqui no país, o que reduz a oferta e eleva os preços no Brasil. Outro impacto importante é na inflação: empresas acabam repassando esses custos para os consumidores, o que significa que o custo de vida fica ainda mais alto. E o que a gente pode fazer então? Bem, planejamento é sempre a chave. Antes de comprar ou gastar, avalie as suas prioridades. Foque no que é essencial e, se possível, claro, adie os gastos maiores. E para quem planeja viajar ou fazer grandes compras, pesquise promoções e ajuste o seu orçamento. E se você quer entender mais sobre como lidar com situações como esta, no meu livro Como Tornar Seu Filho Rico, eu explico tudo sobre poupança, investimentos e organização financeira. E lembre-se, o conhecimento é a melhor forma de enfrentar desafios financeiros. Boa tarde e até a próxima!